As melhores histórias merecem ser recontadas. Aliana Butler, de South Yorkshire, na Inglaterra, e Keola, sua cadela, sempre tiveram um vínculo estreito, mas durante a gravidez, seu cão raramente saía do lado dela. O animal teve uma incrível reação protetora, que surpreendeu Aliana e o seu marido Rick durante a gravidez. E é exatamente isso que essa raça de cachorro é conhecida por fazer. Os akitas japoneses são conhecidos por serem muito inteligentes e protetores de seus donos. E foi exatamente isso que este cachorro fez, mesmo quando isso pareceu ser uma falha em seu comportamento. Quando Aliana e seu marido Rick se casaram, eles sabiam que queriam começar uma família. Mas antes de terem filhos, eles adotaram uma doce akita inu, chamada Keola. Este filhote imediatamente provou sua lealdade e doçura para o casal, mas as habilidades que ele demonstraria em breve os espantariam. Quando o casal começou a tentar ter um bebê, eles passaram por alguns testes de gravidez. Depois que um deles deu negativo, eles jogaram fora, sem pensar duas vezes. Mas o cachorro deles sabia que algo estava acontecendo. Aliana explicou: "Quando voltamos, Keola passou pela lixeira e tirou o teste de gravidez da lixeira. Ela nunca havia tocado nas lixeiras antes, então era muito estranho. Ela estava sentada na frente dele, como se estivesse tentando nos dizer algo. Ela ficou chocada com a habilidade de seu cachorro." Aliana explicou a história. "Eu peguei e vi uma segunda linha bem fraca. Eu não podia acreditar. Eu mostrei ao Rick imediatamente e disse que Keola estava dizendo que eu estava grávida. Mas ele disse que a linha era muito fraca e era apenas coincidência. Então nós o jogamos fora novamente. No dia seguinte, fui comprar um teste mais caro e ele revelou que eu estava grávida de 2 semanas. Contei a Rick através de um bilhete, como se tivesse sido escrito por Keola, e coloquei na coleira dela para que ele lesse. Foi naquele momento que percebemos que Keola era realmente um cão especial, que podia detectar coisas que nós não podíamos." Alguns meses depois, Aliana começou a sentir intensas dores nas costas e náuseas. Suas dores a levaram a visitar uma especialista, mas todos ao seu redor disseram a ela que suas dores passariam e era totalmente normal na gravidez. Mal sabiam todos que não era esse o caso. Aproximadamente na 18ª semana de gestação, Aliana começou a adoecer. Isso não é muito fora do comum para mulheres grávidas, então o casal não pensou muito sobre isso. Mas Keola realmente começou a se preocupar. Ela esperaria atentamente do lado de fora da porta do banheiro toda vez que Aliana se sentisse doente. No entanto, seus instintos incríveis não terminaram por aí. Parecia que o cão sabia de algo que ninguém mais sabia. Aliana foi ao hospital perguntar aos médicos por que ela estava sentindo uma dor tão intensa e eles a mandaram para casa, brevemente, depois de dizer que dores nas costas e náusea eram comuns durante aquele estágio da gravidez. Aliana disse sobre Keola: "Quando os médicos me mandaram para casa e disseram que não havia nada seriamente errado, ela apenas ficou me olhando com tanta atenção que realmente me assustou." Depois que Aliana voltou para casa do hospital, ela conversou com sua mãe, que lhe disse para ouvir o seu cachorro. Sua mãe acreditava que a filha poderia estar realmente doente e que o cachorro poderia saber algo que ela não sabia. Afinal, é melhor prevenir do que remediar, certo?
Quando a Liana voltou ao hospital, ela imediatamente caiu no chão, antes que os médicos descobrissem o quão perto ela estava da morte. Ela foi levada às pressas para o tratamento intensivo, com uma dupla infecção nos rins e uma bactéria resistente a antibióticos. A Liana explicou: "Ninguém realmente entendeu o quão doente eu estava, mas Keola sabia. Ela me cutucava e chorava e eu nunca conseguia entender porque ela começou a fazer isso de repente. Rick disse que ela ficava perturbada quando eu ia trabalhar, sendo que ela nunca se importou com isso antes." A doença de Aliana era tão rara que o laboratório do hospital teve que criar um novo reforço de antibióticos especialmente para tratá-la. Ao todo, Aliana foi mantida no hospital por um mês para se recuperar de suas doenças e garantir um parto seguro para seu bebê. Aliana declarou: "Foi horrível, as pessoas pensavam que eu era apenas uma covarde e ficavam me dizendo: 'Ah, se você não consegue lidar com isso, como vai lidar com um bebê?' E eu mal conseguia andar." Após todo o tumulto que ocorreu durante a gravidez, Aliana ficou feliz por ter um parto sem complicações, graças à preocupação de sua fiel escudeira. Mais tarde, ela disse: "Foi incrível, ela sabia que eu estava gravemente doente, quando ninguém mais sabia, e fez questão de me contar. Sempre que eu saía de casa, Rick dizia que Keola chorava e andava de um lado para o outro." Agora que Lincoln nasceu feliz e saudável, Keola também não saiu de seu lado. Imediatamente depois que o bebê chegou do hospital, Keola o recebeu na casa e só mostrou os instintos mais gentis ao redor do menino. Mas o vínculo deles permaneceria tão forte ao longo dos anos? Aliana está muito feliz por ter o apoio de seu marido e de seu cachorro enquanto cria o seu filho Lincoln. Ela disse sobre Keola: "Eu confio completamente nela com Lincoln. Ela o amava antes de qualquer um de nós. Foi ela quem soube sobre ele primeiro. Ela o amava antes que ele soubesse que ela existia e descansava a cabeça na minha barriga." E Aliana acredita ao cão paciente que salvou a vida dela e de seu bebê, dizendo: "Não tenho absolutamente nenhuma dúvida de que eu e o Lincoln não estaríamos aqui hoje se não fosse Keola." Realmente, se Keola não tivesse feito a Aliana pensar duas vezes em ir ao hospital, ela poderia não ter recebido o tratamento que precisava desesperadamente. Aliana continuou dizendo: "Agora ela passa o tempo todo ao lado dele, ela dorme ao lado do berço dele e fica de guarda o tempo todo." No Japão, os Akitas são conhecidos como cachorros babás e ela definitivamente faz jus a isso. Eles são inseparáveis. À medida que Lincoln cresceu, seus pais e o fiel cachorro Keola estiveram ao seu lado, a cada passo, para mantê-lo seguro. Embora sua vida pudesse ter sido muito diferente se sua mãe não tivesse os cuidados médicos de que precisava, ele pode descansar feliz, sabendo que não é esse o caso. Assim como a Liana compartilhou sua incrível experiência de gravidez nas redes sociais, ela continua compartilhando fotos de Lincoln e Keola, crescendo juntos. O cão é frequentemente aconchegado com o menino e os dois não mostram sinais de que um dia vão se separar. Em todas as fotos em que aparecem juntos, Keola parece vigiar o pequeno Lincoln, como se o estivesse protegendo de qualquer coisa que pudesse machucar o menino. Keola também tem os olhos mais doces, que parecem mostrar que ela não machucaria nem uma mosca. Keola também foi indicada para alguns prêmios, incluindo o Dog of the Year, Cachorro do Ano. Lincoln cresceu e começou a ir para a escola, e Keola ainda está ao seu lado, protegendo. E Lincoln protege Keola também. Durante as férias, quando há fogos de artifício do lado de fora, Keola fica nervosa, como a maioria dos cães, e prefere ficar lá dentro aconchegada com seus humanos favoritos no sofá.
Mesmo antes do nascimento de Lincoln, Keola o protegeu e o ajudou a fazer uma entrada segura neste mundo. Isso não parou depois que Lincoln nasceu. Os dois ainda são inseparáveis e Keola viu Lincoln dar os seus primeiros passos, dizer suas primeiras palavras e muitos outros marcos importantes. Como essas fotos provam, Keola e Lincoln são absolutamente inseparáveis e provavelmente continuarão sendo nos próximos anos. Enquanto Keola estiver por perto, essa família estará segura e feliz, sob seus cuidados. Gostou desta história impressionante? Então não saia deste vídeo sem clicar em gostei. Inscreva-se aqui no canal e ative o sininho de notificações para ter fácil acesso a todo o nosso conteúdo. Obrigado e até a próxima. As informações são de Observe, imagens de reprodução das redes sociais. Edição NC. Se você gosta do conteúdo deste canal, clique aqui nos vídeos recomendados. Não se esqueça de clicar em gostei. Cada like e comentário é importante e faz toda a diferença, além de contribuir muito com o nosso trabalho. Inscreva-se aqui no canal e ative o sininho de notificações para ter fácil acesso a todo o nosso conteúdo. Até a próxima!